E aí galera da Car Hunter Fest, beleza? Então, vocês têm acompanhado a página, vocês viram que a gente colocou o mapa da WiseTag. E aparentemente, pelo menos dentro da cidade, o carro ficou extremamente redondo de andar finalmente, né? Depois de um ano aí, batendo a cabeça entre arrumar algumas coisas que também estavam gerando o sintoma, né, do carro ficar falhando em alta. Bomba de combustível, a linha de combustível, filtro, tudo, olha, até o regulador de pressão que também tava mais ou menos, tal. Tudo isso foi trocado, mas o carro continuava estranho. Se colocasse os bicos maiores, o carro ficava bom de baixa, mas não tinha nem média nem alta. Não, tinha até média, vai até uns 4.000 RPM e o carro era legal. Aí depois disso amarrava. Se colocasse os bicos originais, o carro ficava ruim quando tava frio. Aí depois que esquentava, ficava bom de andar, mas amarrava também depois de uns 5.000 RPM. Você via que o carro não tava andando o que era pra andar. E com o remap que a gente tinha feito aqui no Brasil mesmo, né, que é feito com uma preparadora aqui, não, os sintomas eram bem parecidos também e o carro não desenvolvia legal. Aí foi colocar o mapa, voltar os bicos originais e colocar o mapa da WiseTag. Cara, o carro mudou, mesmo andando devagar. Infelizmente não dá pra passar isso no vídeo, mas já é outro carro de se dirigir. A lenta do carro, a marcha lenta do carro já mudou, entendeu? Então agora é a primeira vez que eu tô tirando o carro pra andar fora da cidade, né? Não é um horário tarde como os outros demais vídeos que eu faço, que geralmente dá pra acelerar, né? Mas vamos ver se vai dar pra dar um teste. Um buraco ou outro no trânsito sempre dá pra dar uma pisada. E vamos aí sentir como que vai ficar o carro pra andar um buraco. Vou até dar uma segurada e vou enfiar o pé. Vamos ver como que vai reagir. O carro tá no modo comfort, né? No câmbio. Vamos ver. Vai, pé no... Jesus! Velho, esse carro não andava assim nunca, velho. Nossa, ficou muito legal. Ficou muito bom de andar. Puxa vida. Que estilingada que o carro tá dando. Agora tá andando como um V8 compressor tem que andar. Vê se consigo estourar esse outro carro. Velho, tá embaçado. Ficou bom de andar. Pena que eu tenho que filmar com a mão. Não tô com a câmera de cabeça. Então não dá pra trocar antes a marcha. Pode trocar antes, com 6.000 RPM. O câmbio estica muito a marcha, não precisa disso. Vou puxar aqui, ó, de segunda, inverter a mão. Que daí dá pra trocar a marcha. Puxa a segunda, hein. Vamos lá. Não troca. Agora o que adianta, né, parça? Fio, o carro tá andando, hein? Nossa. Da hora, ficou bom. Top. Já torque mesmo. Muito bom. Ficou muito redondo.